E aí, moçada, beleza? Bom, eu tô aqui hoje em Livramento. Eu vim aqui para uma palestra massa com a turma da Unopar, do Sebrae, da CDL. E claro, né, como todo lugar, a gente encontra pessoas maravilhosas que vale a pena compartilhar, porque o mundo precisa conhecer, tipo o Lucas. Aqui o Lucas é criador dessa maravilha aqui, esse café chamado Blendito. Lucas, primeiro, bacana, parabéns, o café é delicioso. Explica um pouquinho aquela história que você estava contando para mim sobre como surgiu o café. O nome? O nome, exato. O nome. Começa pelo nome, Blendito. Ok. Blendito, primeira palavra rápida que vem é blend, né? E blendito tem a ver com algo bendito, né? Uma soa bem. E aí eu tava pedalando, esse nome chegou pra mim, eu digo, uau, que nome bacana, tal, nem pensava em ter um café ainda, guardei, né? E de repente surgiu a oportunidade de montar a torrefação. Usei o nome Blendito e fui pesquisar um pouco mais, tem a ver com São Benedito também, né? Fui pesquisar o que era o São Benedito. É o padroeiro dos gastrônomos, né? O milagre dele, a benfeitoria dele era dar comida aos pobres. Ele roubava dos mosteiros, né? E dava aos pobres. Quando ele foi pego por uma pessoa de patente maior do que ele, quando ele levantou a batina, não tinha comida, tinha rosas, né? Por isso que tem uma insígnia, que é uma rosa, né? Legal. Na marca. E quando eu fui pesquisar um pouco mais no sincretismo, o São Benedito tem a ver com o Preto Velho. Ah, ele é o primeiro santo canonizado pela Igreja Católica e tem a ver com o Preto Velho, que tem como oferenda o café preto com açúcar. Sem açúcar? Com açúcar. Com açúcar. Do Preto Velho com açúcar. Ah, tá bom. Do Blendito é sem açúcar. Sem açúcar. Pô, mas aí me conta uma coisa, qual o diferencial aqui? Primeiro, adorei essa questão da embalagem, a questão de ter uma história por trás. Não é aquela história que primeiro você monta um negócio e depois vai criar uma história, como alguns fazem aí dentro dessa cultura de storytelling, de até inventar histórias, o que não é legal, né? Uhum. Então tem essa verdade. Então primeiro veio o nome, depois veio a história, né? Junto com o nome, claro, para depois ter o café. Exatamente. Mas de onde é que surgiu essa questão de café? Então, café surge há 7 anos atrás, né? Quando eu fiz meu primeiro curso de barista, que eu nem sonhava em ter uma torrefação, e comecei a colecionar cafeteiras. Me mudei para uma região que é campeã, tem vários prêmios de café, que é Piatã. É a única cidade no Brasil que tem uma fazenda tricampeã. E onde fica Piatã? Piatã, Chapada Diamantina. Tá. Né? A torrefação também fica na Chapada Diamantina, que é Rio de Contas. Lá em Piatã, eu vi que café não era só preparar café, tinha um grão, né? E antes do grão tem a semente, e tem uma fruta, e tem uma família, e tem uma cadeia por trás disso. E aí uau, né? Só encantamento. Então, quando eu pensei em fazer café, eu pensei que, na verdade, eu deveria criar bons momentos, né? Então, quando eu percebi que café, no momento que a gente toma café, a gente está com pessoas que a gente gosta, a gente está tomando para ganhar energia, a gente está tomando para pensar coisa, eu falei, nossa, isso cria memórias, né? E aí eu acho que o Blendito é isso. Na verdade, eu não vendo café, eu vendo experiências. Boa. E quem quer encontrar o Blendito, onde é que tem? A gente está começando ainda. Tá. Eu fiz um protótipo lá em Rio de Contas para entender como funciona comércio, para entender como funciona vendas, etc. Eu nunca trabalhei com isso, sou psicólogo de formação, né, com vendas. Então, então você está na produção e agora está entendendo como é que vai ser o modelo, Exatamente. O modelo do negócio para chegar no varejo. Exatamente. Próxima semana já desço para cá para Livramento. Tá bom. Né? Então eu já tenho a ideia de como é que vai funcionar. Mas tem Instagram, sabe? Tem Instagram, chega lá, @Blendito, tá, né? Ah, na embalagem tem todo o contato, tem o endereço. A torrefação, ela abre para a visitação. A gente não somos somente torrefação, somos também laboratório de café. Tá. Então, no laboratório eu vou medir a cor do café, a densidade, a umidade. Eu tenho uma peneira que mede a granulometria do meu café. Tudo isso para ter replicabilidade padrão. Muito massa. Cara, que honra. Obrigado. Honra. Sucesso minha aí para você e para o Blendito. Valeu. Bacana. Obrigado por esse papo aqui. Valeu, galera. Valeu, cara.